sábado 27 de setembro. Pela primeira vez em Pederneiras. 21 horas no arco da velha pan. Acústicos calibrados pra atacar fogo no bar. Não perca, sábado 27 de setembro, pela primeira vez no Arco da Velha Pub em Pederneiras. Acústicos e calibrados. Se não tiver visto o que eu bebo, se não tiver visto o que eu bebo, se não tiver visto o que eu bebo, não vou deixar. Pela primeira vez em Pederneiras. Caralho. Se não tiver visto o que eu bebo. Acústicos e calibrados. E aí, pegadinha do balé.